귀여운 사람. 30. 맏형. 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 Best brother. 범성. 네, 저는 잘생겼습니다. 네. 아, 2017. I love my face. Where's camera? Hello, my name is Jin. I'm worldwide handsome, you know? Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer o perfil solo do Jin. Sotin, acabou de fazer 29 anos. Esse vai ser o penúltimo perfil solo. Agora a gente só tem mais o do Tem pra completar os perfis solos, os 7 perfis solos dos meninos do BTS que a gente prometeu pra vocês desde o ano passado. A gente vai colocar a playlist aqui pra vocês. Agora a gente vai contar a história do Worldwide Handsome, do nosso Hyang, do nosso membro mais velho. A gente ama ele demais. E a gente sempre traz os vídeos perto do aniversário dos meninos. Mas e você, Army, e você chegou aqui, ainda não era inscrito, se inscreve nesse canal, pelo amor de Deus, dá like nesse vídeo e engaja. Os vídeos da Máquina Line dão muito mais views que os vídeos da Hyang Line, e alguma coisa está acontecendo e alguma coisa deve ser mudada, porque isso não tá certo. Então já engaja esse vídeo, por favor, pro YouTube entender que tem que ser mandado para mais pessoas. Exatamente. Além disso, seguir a gente nas redes sociais também ajuda muito a gente. Nos nossos Instagrams, nossos TikToks, a roxinha, a gente tá assistindo muita coisa com vocês, reality show, drama. A gente tá em todo lugar nessa internet, vocês não têm desculpa pra não consumir a gente. Kim Seok-jin, mais conhecido na carreira musical por seu nome artístico, Jin, nasceu em 4 de dezembro de 1992. É um cantor, ator, compositor e dançarino sul-coreano. Estreou como membro do grupo BTS em junho de 2013. Ele nasceu em Gwacheon e a família dele é constituída de pai, mãe, ele e um irmão mais velho. Uma coisa muito interessante sobre a vida dele é que quando ele era mais novinho, adolescente, ele passou algumas semanas na Austrália com o objetivo de aprofundar mais no inglês, melhorar o seu inglês. E adivinha quem era amiguinho dele nessa época ali, que tirou várias fotos com ele, inclusive Mitchell Hope, de Descendentes, do Disney Channel. Qual que seria a lógica, né, gente? Recentemente aí saíram as fotos dos dois juntos, todo mundo, gente, mas eles se conheciam lá do passado. Pois é. Ai, gente, sinceramente, mundo pequeno, vida muito grande, sério. Quando mais jovem, o Jin chegou a pensar até em ser repórter. Mas quando ele viu o drama Grande Rainha Sondok, ele viu que ele queria mesmo era ser ator. Ele falou, não é isso que eu quero estudar. E isso inspirou ele a entrar pra Konkuk University pra estudar atuação. Mas logo que ele era ali um jovem camponês universitário, ele foi o quê? Abordado na rua por um olheiro da SM. Porque ele era muito bonito, né, gente? Worldwide Handsome, os striking visuals do Jin pegaram esse olhar desprevenido e falou: menino, tá sendo desperdiçado aí, sendo qualquer, vamos ser famoso. Obviamente, eu acredito que qualquer pessoa ficaria meio tentado, mas não ele, porque ele achou que era uma farsa e ele chegou a recusar. Fico imaginando o que que passou na cabeça dele hoje em dia, se ele teria aceitado ou não, mas eu acho que as coisas acontecem porque tem que acontecer. Ele pertenceu ao BTS, não a um futuro grupo da SM. E, de novo, ele foi descoberto na rua. Eu fico imaginando, eu queria muito ver, ser a pessoa pra ver ele ao vivo nessa época, pra entender o poder do Jin, porque não tem uma pessoa que não cruza com esse homem, que não fala tanto que ele é maravilhoso. E foi a mesma coisa que aconteceu com os olheiros da Big Hit, convidaram ele pra fazer parte aí desse novo grupo que a gente sabe, entende hoje como BTS, e ele dessa vez aceitou, falou, ah, acho que não é golpe não, bora treinar, bora fazer parte dessa coisinha aí, vendo pra ele. Ele chegou a dizer em entrevista para Rolling Stone sobre todo o background dele, né, como o fato que ele veio, né, da atuação e não do canto e da dança. Ele revelou bastante coisa pra gente. Era verdade naquela época e ainda é verdade agora, que precisa de mais esforço pra fazer as coisas que podem vir mais naturalmente para os outros membros. Mas ainda assim, ele nunca deixou de praticar dia nenhum, né, e assim, ele foi muito atrás, porque a gente sabe o tanto que o Jin tem dificuldade pra coisas que são naturais pra outros membros, porque ele não veio desse background, ele era o único que não tinha nenhuma ligação com dança ou música, e ele já era mais velho, então pra ele sempre foi um pouco mais difícil, mas eu acho que ele mostra que esforço faz tudo valer a pena, porque olha, eu não consigo imaginar o BTS sem ele. Não tem como. Inclusive, sobre isso, uma outra dificuldade que o Jin teve que passar era aprender a ser um Hyang. Porque ele veio de uma família onde ele era o mais jovem. E a gente sabe que na cultura coreana tem essa coisa dos mais velhos terem, né, por obrigação, cuidado dos mais jovens. Isso é uma questão cultural mesmo. E ele saiu de um lugar onde ele era o mais novo pra um onde ele era o mais velho. Então ele que deveria cuidar de todo mundo. Tanto que ele era o único que tinha carteira de motorista na época. Então, na ausência do manager, ele é que levava os meninos pra compromissos importantes, inclusive levava o Jungkook pra escola. Ele levou o Jungkook pra escola por muitos anos, e uma vez que o Jungkook até tava muito, né, cheio de afazeres, ele pensou em desistir
do BTS. E se não fosse o Jin, a gente não teria o Jungkook no grupo, tá? É. Ou seja, literalmente, a hang line é muito importante. Se você ama os maquinês, gente, a gente deve tudo a esses velhos. Porque, olha, eles são tudo nas nossas vidas. Ele chegou e falou com o Jungkook, não desiste, cara. A gente nasceu pra fazer isso juntinhos, ainda bem. Porque não dá pra imaginar BTS sem nenhum dos sete. Sem nenhum dos sete, e gente. E o Jin é muito importante nisso. E em meio a tudo isso, em 2013, eles finalmente debutaram com No More Dream. Se você quiser saber toda a história completa do BTS, a gente também tem vídeo sobre, a gente vai colocar aqui pra vocês. Porque igual em todos os perfis solos, a gente vai focar aqui só na trajetória do Jin. E apesar dele ter feito outras composições pro grupo antes, foi em 2016 que ele coproduziu seu primeiro solo pro álbum Wings, intitulado Awake, que ficou em 31 no Gaon Music Charts e em 6º no Billboard World Digital Single Chart. E essa é uma letra muito profunda que fala sobre, sabe, aquele momento da sua vida que você tá meio perdido, você não sabe se aquilo que você tá fazendo vai dar certo, se aquele é seu futuro realmente, e que às vezes você sente que você não pode tocar o céu ou voar, mas mesmo assim você continua persistindo, porque você meio que sente que aquele é o seu destino. A música é sobre isso, então mesmo ela tendo uma vibe um pouco melancólica, ela também tem um ar encorajador do tipo, mesmo eu tendo essas dificuldades, mesmo passando por isso tudo, eu vou continuar lutando porque é o meu destino. Incrível. Por isso que os solos do Jin são os melhores, gente. A única pessoa que conseguiu me arrancar lágrimas no show foi o Jin. Porque eu não sou uma pessoa chorona, tá? Então eu não sou também parâmetro. Mas eu me debulhei em lágrimas com o Jin cantando ao vivo. Porque ele realmente tem uma coisa que só ele consegue entregar real. Com o Doraminha Hwarang, que é estrelado pelo Park Seo Joon, amor da minha vida, Vi, Park Hyun Sik. Inclusive, a gente tem resenha desse Doraminha que ele colaborou com o Vi pra uma OST, It's Definitely You. Das melhores OSTs da história, inclusive a apresentação deles no Festa é uma das melhores apresentações da história, né? Taejin tem muita química, inclusive eles e Pied Piper, tudo que eles fazem junto é um duo que eu acho que é muito overlooked do BTS, e é o momento, e esse foi o primeiro aí trabalho, esforço solo dele pra um drama, né? Tipo, não é solo, né? Em duplo, mas vocês entenderam. Foi um estouro. E em 2017 ele ainda se juntou ao Jungkook pra cantar uma versão alternativa de So Far Away, que é uma canção da mixtape do Suga, a primeira dele, August. E o Jin sempre foi um cara estudioso. Nesse mesmo ano, no ano de 2017, ele se matriculou novamente para estudar. Dessa vez foi uma pós-graduação na Hanyang Cyber University, buscando estudos em outras áreas além da música, e atualmente ele continua seus estudos lá. Em 2017, ele ainda participaria do Love the Jungle aí como um dos MCs, né, que é um programa de variedade coreana. Ele ficou amplamente conhecido pelas suas piadas de tio, pelo tanto que ele era carismático, se aproximando cada vez mais das armas e do general public, né, do público em geral coreano. Ele foi uma das pessoas que roubou a cena e ele ficou ainda mais popular, mostrando o cara carismático que ele é e o tão mais que ele deveria ter de oportunidade dentro da televisão. E a Big Hit subutiliza esse homem, porque ele é tudo pra todos, né? E não foi diferente nesse programa, não. E em 2018, a gente teria a segunda música solo do Jin, a música Epiphany, que veio como um trailer, né, pro álbum Love Yourself Answer, e viria também com a sua versão completa dentro do álbum. Mais uma vez ele traria pra gente uma letra super profunda, só que dessa vez sobre amor próprio e sobre a jornada até você alcançar o amor próprio. E foi com certeza a melhor música pra servir de intro do encerramento da era Love Yourself do BTS, onde eles focavam muito nisso, de amor próprio. Ai, eu chorei tanto vendo essa música ao vivo no show. É inexplicável a sensação. Inexplicável. E ainda em 2018, o Jin abriu um restaurante de estilo japonês em Seul com seu irmão mais velho. Ele ainda abriu um restaurante. Ah, ele é... Ele faz tudo. Ele é businessman, né? Uhum. Em 2019, a gente teria a primeira música solo do Jin fora de um álbum do BTS. Ele escreveu a música Tonight ao lado do RM e lançou essa música em junho de 2019 no Festa, né? Comemoração de aniversário do BTS. E o mais legal é que a letra dessa música foi inspirada no relacionamento dele com os bichinhos de estimação dele, que a gente sabe que ele teve vários ao longo da vida e que ele tem uma relação muito próxima com todos eles. Muito bonitinho, né, gente? Em 2020, ele lançaria seu terceiro solo, Moon. Que
também é uma música muito cheia de significado, como todos os solos do Jim, e bateu uma porrada de recordes que, ao fazer esses scripts, eu nem sabia que tinha batido tantos recordes, gente. Eu fiquei chocada. A música alcançou o quinto lugar no top 75 de músicas mais icônicas de grupos masculinos pela revista Rolling Stone, sendo essa a quarta vez que uma música do BTS entra na lista. E Moon entrou no top 100 do Melon por 173 dias consecutivos desde seu lançamento. Com isso, ela se tornou a segunda música solo do integrante do grupo a fazer esse feito. Inclusive, é uma música cheia de significado pra nós que somos ARMYs. A música fala sobre a lua e a terra meio que pairando uma perto da outra, e é mais ou menos a relação que ele vê ele tendo com os ARMYs, né? Tipo, ele nunca vai nos abandonar, ele é como se ele fosse a lua e a gente a terra. Ele vai estar sempre próximo e olhando pra nós. É muito lindo. A lua é do Sokjin, gente. Uhum. E falando da lua ser do Jin, a NASA, inclusive, reconheceu isso, respondendo uma ARMY falando que a lua era de todos nós, inclusive do Jin. Gente, a música dele chegou na NASA. Na NASA, chegou em pessoas, né? Em naves espaciais. Eu amo. Em dezembro de 2020, ele lançaria sua segunda música solo fora do BTS, a música Abyss. E essa música já é um pouco mais sombria, né? Ela foi composta ao redor dos sentimentos de ansiedade, confusão e até a depressão que ele passou no final do ano passado. A gente sabe como é que foi o ano de 2020 pra todo mundo, né, gente? Não foi um ano fácil. Com certeza pra ele também não foi. E com base nisso, com base nesses sentimentos que ele tava sentindo, ele compôs essa música até pra aliviar os próprios sentimentos, né? E é uma música maravilhosa. Linda demais. Em outubro de 2021, foi confirmado que o Jin lançaria sua segunda OST, a música Yours, e seria pro drama da TVN, Jirisan. Assim que lançada, alcançou a 45ª posição no top 200 global do Spotify, com mais de 1,4 milhão de streams em apenas um dia. Ele é muito especial. Ele é um cara que eu acho que a galera nem dá tanto crédito. A gente sabe o tanto que ele é lindo. Ele, tudo que, né, todo lugar que ele aparece, ele tem esses visuais que quebram a internet. Ele é o Corridor Guy, ele é o Umbrella Guy, todo mundo sabe. Mas a gente esquece da genialidade dele por trás das câmeras. Ele não é só o membro mais velho, muito querido, tiozão que adora cozinhar com as costas largas. Ele é isso também, mas ele é muito mais do que isso. Eu acho que os trabalhos solos dele mostram muito, refletem muito do que ele é. Ele é uma peça chave integral pro BTS. Ele é muito, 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 muito especial. Ele é um homem muito especial. Ele é uma pessoa muito boa. E eu acho que todos os meninos, sem exceção, tipo, olham pra ele como modelo. Inclusive, a gente acha que o lado dele, mais comédia, mais isso aqui, tipo, vem mais à tona, mas eu acho que a galera esquece o tanto que os meninos do BTS precisam dele, o tanto que eles admiram o Jin. Uhum. A gente esquece disso, eu acho que a gente não lembra disso toda hora. Sim. Mas o Jin é muito admirado por todos eles e não é à toa. O time 분위기를 전반적으로 이끌어가는 사람이 바로 진영이에요. 어떻게 보면은 맏형으로서의 또 역할이 있었을 텐데, 네, 그거를 또 잘 지켜주면서 이 팀을 이끌어올 수 있는 되게 중요한 또 하나의 기둥이었죠. Ele é um Hyang excepcional para todos os meninos, não só no quesito brincadeira, mas no quesito família mesmo. Ele é um irmão mais velho para todos eles já disseram isso. E ele é uma peça essencial pro grupo. Ele é uma pessoa muito profunda, uma pessoa muito talentosa e que realmente se derrama nas músicas quando ele canta. Eu acho que é por isso que ele faz as pessoas chorarem quando ele canta, porque ele entrega na voz dele uma emoção, ele se entrega completamente no que ele tá cantando. Ele se entrega completamente em tudo que ele faz, por isso que a gente sabe tanto do Jin, conhece tanto dele, conhece o humor dele, o sarcasmo dele, o jeitão dele, porque ele é muito honesto. Sim. E a gente esquece do tanto que ser o mais velho pesa na cultura coreana pros mais velhos. Então, assim, ele executa isso muito bem, sabe? Exato. Ele é maravilhoso. Ter um homem desse, um grupo, em qualquer grupo, né? Ainda mais pro BTS, que é um grupo tão especial pra todos nós. É uma alegria, gente. Conhecer o Sokjin é conhecer mesmo a lua, né? Aquela coisa linda que sempre fica iluminando as nossas noites. Ele é maravilhoso. Ele é maravilhoso, ele é incrível. Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo, que a gente tenha conseguido trazer toda a trajetória maravilhosa dele e feito você aí de casa amar ainda mais esse homem, se é que é possível. Ele é maravilhoso. Então aí, gente, se inscreve no canal, dá like no nosso vídeo. Então comenta, aquele tudo. Sempre assim que a gente tá sendo os vizinhos, vocês sabem, né? Isso tem seu team, isso tem a tela, aquele tudo. Isso. Um beijo. Annyeong.